Hoje eu não tenho pouco assistir porque o meu celular tá descarregando, então vou fazer bisnaguinho pra mim. Bisnaga. Se tiver aqui. Quer dizer, preso. Gente, acabou. Eu fiz. E agora o que eu faço? Não sei. Tem ovo pra fazer com isso nada. Qual seria a sandália, gente? Vai colocar aqui. Deixa eu ver aqui. Tá. Gente, eu organizei. Tava uma bagunça. Oh, demorou uns 40 minutos eu fazendo sozinho. Varri tudo. Ah, tá aqui. Peraí. Pronto. Você quer comer? Quer comer nem ficar até? Esse é o aí tem um outro pão. Tá vendo? Então eu vou ver se tem como fazer uma outra coisa. Não, senão. Aqui, gente, tem queijo. Tem queijo. Esse aqui é o quê? Peraí. Deixa eu procurar. Tô dentro da geladeira. Gente, eu não sei o que eu comi, não. Tem um... Já sei. Tem um armário. Como eu não pensei. Cheios de doces. Cheios de bombons, tipo de como é que é? De pipos, de um monte de coisa. Agora eu só tenho que botar aqui. Ótimo. Tá pegando? Acho que tá. Vou pegar aqui a... Gente, vou ver se tá gravando aqui. Deixa eu ver aqui. Ai, Jesus do céu. Sei lá. Pronto, vocês estão vendo, né? Espera aí, gente. Meu celular tá dando 5%. Gente, então vai ser só isso que eu vou botar aí pra descarregar. Vai ser um fandango, churrasco. Eu vou avisar que eu tô gravando. Ficou assim, eu botei de esmalte. Por isso que ficou meio coisado. E isso daqui. E tem um suco na geladeira, tem suco ali, tem doce, ó, também tem doce aqui. Então, vai ser só isso. Espero que tenham gostado. Aí eu vou coisar, né? Então, tchau.